Atenção! Largada para o terceiro par. Largaram frios a Leculane e Hammer. Vai tomando a ponta Jormal de Birigui Vomed, que a pescoço corre em segundo. First McCoy é o terceiro. Nísio corre próximo em quarto. A Leculane quinto e Hammer sexto. Os dois que largaram frios já estão no bolo. Passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. Jormal de Birigui tem apenas cabeça, vai ser duplamente atacado. Por dentro pelo Vomedic e por fora pelo First McCoy. Nísio corre próximo em quarto, corre embolados. Em penúltimo, Yammer a cabeça, Leculane. Terminam a reta oposta, entram pela grande curva. Jormal de Birigui tem a ponta. First McCoy passou para a segunda, cabeça, Vomedic. Nísio agarrado, agarrado. Também Yammer e Leculane do primeiro ao último, não há cinco corpos. Passam da primeira para a segunda metade da grande curva. Jormal de Birigui na ponta. Um corpo todo. Em segundo, First McCoy. Vomesk é terceiro. Em quarto, Nísio. Quinto, Leculane. Aproximam-se da reta. Contornam a curva de chegada. Entram pela reta final. É hora da verdade. Jormal de Birigui com a Marcelli. Tem dois corpos. Avança pelo meio da pista, First McCoy. E por fora, Belo Nísio. Pisar os 400. Na ponta, Jormal de Birigui, 2 e 3. Em segundo, First McCoy. Em terceiro, Nísio Michido. Em quarto, Leculane. Estão nos 200. Na ponta, Jormal de Birigui. Apanhando First McCoy. Corre em segundo, não desconta. Estão nos 150. Na ponta, Jormal de Birigui. E a manchete é: esse páreo é meu. 3, 4, 5. First McCoy, segundo, cruzam a faixa final. Primeiro Jormal de Birigui, segundo First McCoy, depois Nísio Vomed, Kiammer e Leculane.